Lato, vamos a mais um Refletindo com o GRP. O ser humano tem mania de achar que o cansaço de cada um é maior que o cansaço do outro. Precisamos aprender que cansaço mesmo é de quem passa por inúmeras sessões de quimioterapia, por exemplo. Luta pela saúde que não tem. E nem por isso desiste de viver ou fica comparando o seu cansaço com o cansaço dos outros. Se você tem saúde, meu amigo e minha amiga, e está cansado, agradeça, pois muitas pessoas gostariam de ter o seu cansaço e não o têm. Hoje teremos um relato impressionante, onde o nosso escrito foi enganado cruelmente por uma fêmea do lobisomem. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pelo meu escrito Jurandir Silva. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora aconteceu comigo no ano de 1989, no interior de Goiás. Na época do relato, eu morava com a minha mãe em um bairro simples de RP. Ali vivíamos em uma situação muito difícil. Minha mãe ficara viúva, muito nova, e após a morte do meu pai, até fome passamos. Eu estava com 8 anos de idade e após passarmos um perrengue, minha mãe arrumou um serviço onde ela trabalhava até as 10 horas da noite. Se eu fosse analisar esse serviço da minha mãe dos dias atuais, com certeza era um serviço escravo, pois ela trabalhava de faz tudo em uma casa, entrava às 8 horas e ficava até às 10 horas da noite lá. Outro fato também é que eu, como criança, não poderia ficar sozinho, mas eu tinha que ficar. Eu fazia o serviço de casa, ia para a escola, voltava da escola, fazia comida sozinho, me virava. Próximo da minha casa, tinha uma senhora que morava em um casebre de madeira. Essa senhora, sempre que podia, estava me auxiliando na minha casa, era como se fosse uma vozinha. A minha mãe sabia que a senhorinha sempre ia em casa para me ajudar e achava que a senhorinha fazia isso porque era um anjo de luz. E apesar de viver numa situação mais pobre do que a minha, tudo que ela tinha, ela sempre dividia comigo. E eu fui pegando amor nessa senhora. Ela passava mais tempo comigo do que minha própria mãe, que trabalhava feito uma camela, coitada, para que conseguíssemos sobreviver. Essa senhora se chamava Dona Calopsita, já que ela vivia com os cabelos erguidos, igualzinho a uma calopsita, GRP. Acredito que esse não era o nome dela, mas era assim que o povo a chamava. As pessoas ali naquele bairro eram muito respectivas. Um dos meus vizinhos, o meu vizinho do lado esquerdo, se chamava Seu Agenor. E o Seu Agenor não gostava da Dona Calopsita. Pelo jeito, ela também não ia com a cara dele, não. Pois muitas vezes eu estava em casa preparando, por exemplo, um bolo e a Dona Calopsita chegava e aí o Seu Agenor ficava só de bituca da casa dele. Dona Calopsita dizia que o Seu Agenor era um velho mexeriqueiro. E muitas vezes o Seu Agenor disse para mim que eu não deveria deixar a Dona Calopsita entrar na minha casa, pois ele não achava ela confiável. Ele dizia que ela tinha muitas escoriações nos cotovelos e joelhos, diversas marcas de facadas pelo corpo, e que uma pessoa assim com certeza tinha uma história maligna no passado. Eu era criança, né, GRP? Eu não entendia nada dessas coisas. Para mim, a Dona Calopsita era uma pessoa boa que me ajudava, dava carinho, como se fosse uma avó. Aliás, carinho de avó que eu nunca tive. Eu gostava do Seu Agenor e dizia para ele que a Dona Calopsita era uma pessoa boa sim, ele só precisava conhecer ela melhor. Mas toda vez que eu dizia isso pro seu Agenor, ele respondia para mim: Deus me livre conhecer ela melhor.
Ah, menino, abre o olho e tome cuidado. Um certo dia, meu amigo da escola veio me visitar e me contou que no bairro onde ele morava estava um grande alvoroço, pois um bebê tinha sido levado embora por uma fêmea do lobisomem. Meu amigo disse que conhecia a família em questão, já que a mãe dele era amiga da mãe do bebê. Ele me contou que os policiais não acreditaram quando os pais da criança afirmaram que um bicho invadiu a casa deles e levou o filho deles embora, mesmo com os vizinhos sendo testemunha e ambos, pai e mãe, estarem todos arranhados, já que fizeram de tudo para que o bebê não fosse levado. Eu achei que aquela conversa que o meu amigo estava contando para mim era história para boi dormir, talvez ele estivesse querendo meter medo em mim. Mas o meu amigo afirmava que tudo aquilo era verdade, sim. Quando meu amigo foi embora, a dona Calopsita apareceu na minha casa e eu contei a história para ela. Foi aí que ela disse para mim que esse fato aconteceu realmente e que ela tinha ficado sabendo através de algumas pessoas. A criança não era batizada, então a fêmea do lobisomem atacou a casa dos pais, que tentaram defender a criança, mas não deram conta do bicho, e o bicho levou a criança embora. Eu, na minha inocência, perguntei para Dona Calopsita, mas por que ele levou a criança embora? Dona Calopsita disse para mim, para comer a criança. É, a criança era uma criança recém-nascida. Criança recém-nascida tem a carne macia, é como se fosse um filé mignon. Já quando os seres humanos se tornam adultos, a carne deles não serve para ser comida, eles servem somente para caça, já que a carne de um ser humano adulto fica podre, velha e dura, e não serve para alimento. Eu comecei a tremer e a dona Calopsita me acalmou, dizendo que era para mim ficar tranquilo, pois essa fêmea do lobisomem que atacara o bebê deveria estar longe numa hora dessas. Eu fiz o sinal da cruz, disse para dona Calopsita que eu estava com muita pena do bebê. A dona Calopsita sorriu para mim e disse que realmente o bebê era digno de pena, já que tinha tido um final muito triste. Logo o assunto morreu, e quando a dona Calopsita foi embora, o seu Agenor veio conversar comigo. E aí eu contei para o seu Agenor a conversa que eu estava tendo com a dona Calopsita. O seu Agenor disse para mim, que estranho, né? Como é que ela sabe tanto assim do fato ocorrido na casa dessa família? Eu virei para o seu Agenor e falei, ela disse que algumas pessoas contaram para ela. Seu Agenor ficou muito pensativo e disse para mim, talvez alguém contou mesmo para ela, né? 3 meses após a morte desse bebê, finalmente o Dia das Crianças chegou. Muitas pessoas que tinham dinheiro faziam doações no bairro para quem não tinha condições de comprar brinquedos de RP. E para mim, era uma das melhores épocas do ano. Naquele dia, Dona Calopsita disse para mim que ia ter uma festinha para crianças próximo ao riacho. Esse riacho era um riozinho que ficava próximo à minha casa, GRB. Era só passar por um matagal, seguir pelo triozinho e logo estaríamos no riacho. Ali tinha um grande pé de manga e o pessoal costumava ir ali para se refrescar e chupar manga. Eu virei para Dona Calopsita e falei, sério? E quem é que vai dar essa festa? Dona Calopsita me disse, alguns sitiantes próximos, vai ser uma festança. Foi aí que eu fiquei triste e falei para Dona Calopsita, que pena, eu não vou poder ir. É que a minha mãe só chega às 10 horas da noite e eu não posso sair por aí sozinho. Dona Calopsita disse que era para mim não me preocupar. Eu poderia ir sim, que depois ela conversaria com a minha mãe. Afinal, eu não estaria sozinho. Ela faria companhia para mim. Foi aí que eu virei para Dona Calopsita e falei, a senhora vai me levar na festa então? Ela então disse para mim, olha, eu vou encontrar você lá. Você consegue ir sozinho até lá? Eu todo animado disse para Dona Calopsita, sim, eu consigo sim. E ficou combinado que eu encontraria a Dona Calopsita lá. Após a Dona Calopsita sair, como era de costume, o seu Agenor veio conversar comigo e perguntou se estava tudo bem. Foi aí que eu disse para ele que estava tudo bem sim e que eu estava feliz, pois eu iria numa festa do Dia das Crianças que os sitiantes iam dar lá no riachinho. Seu Agenor, espantado, me falou,
Como assim sitiantes vão dar uma festa do Dia das Crianças no Riacho? Eu expliquei exatamente o que a dona Calopsita me dissera, e foi aí que sua Genor me falou. Entendi. Eu espero que você tenha uma boa festa, meu filho. E então ele foi embora para a casa dele. Eu achei o seu Agenor bem estranho, JRP. Quando chegou a noite, eu me preparei para poder encontrar a dona Calopsita lá na tal festa. Eu me lembro até hoje que eu coloquei a melhor roupa que eu tinha no guarda-roupa. E acredite, eu só tinha uma roupa para sair. O resto eram roupas velhas. E eu fui pelo tiozinho todo feliz, pensando nas coisas que eu iria comer e nos brinquedos que eu poderia ganhar. Afinal, onde tem festa, tem comida. E como era dia das crianças, provavelmente ia ter brinquedos. Quando eu cheguei no riachinho, eu fiquei pasmo. E uma tristeza tomou conta de mim, porque ali não tinha nada. Por um minuto eu pensei que talvez a dona Calopsita, por estar velha, tinha me passado o endereço errado. Até que eu comecei a ouvir um barulho estranho que vinha de dentro do capim alto. Foi aí que, com medo, eu me escondi atrás do pé de manga que tinha ali. E fiquei olhando para ver o que ia sair de dentro do matagal. Meu coração parecia que ia sair pela boca. E foi aí que eu vi sair de dentro do matagal um ser de outro mundo. Aquilo era enorme, tinha pelos brancos, olhos amarelos. Era um grande cachorro. Mas quando aquilo ficou sobre duas patas, eu percebi que aquilo tinha seios. E eu comecei a tremer de medo, pois a face daquele bicho era algo aterrorizante. Aquilo era tipo um cão, só que com traços de um ser humano. O bicho deu um uivo pavoroso. E eu, no desespero, comecei a subir em cima da árvore. Olhei e percebi que o bicho estava caminhando na minha direção. Em pânico, acelerei o passo e escorreguei. Tentei subir de novo, JRP. E foi aí que aquilo correu e abocanhou o meu calcanhar. Eu gritei de dor. Senti tanta dor, meu Deus, eu nunca senti tanta dor em toda a minha vida. Logo em seguida, escutei um tiro e vi quando o bicho soltou meu calcanhar e saiu correndo rando de dor. Quando olhei, era o seu Agenor. Seu Agenor estava armado, me ajudou a descer da árvore e disse para mim que eu tinha nascido de novo naquela noite. Eu, assustado, não sabia nem o que dizer para o seu Agenor. Seu Agenor, vendo que eu estava transtornado, disse para mim: essa dona Calopsita é uma pessoa que vira bicho, meu filho. Ela é a pessoa que matou aquele bebê que seu amigo te contou. Ela mentiu para você e trouxe você para uma emboscada. Ela iria te caçar sem piedade, meu filho, e depois ia te matar. Eu já estava desconfiado que ela virava bicho. E quando você me contou hoje que ela tinha te convidado para uma festa, eu tratei de perguntar para conhecidos se alguém sabia algo sobre essa festa. Quando todo mundo disse que não sabia de nada, eu desconfiei que fosse uma armadilha. E por isso, assim que você saiu de casa, menino, eu saí atrás de você. JRP, ouvindo tudo aquilo, eu desatei a chorar. Pois, além de tudo que eu passara, meu calcanhar estava doendo muito. O seu Agenor disse para mim que ia ficar tudo bem. Ele acertara a desgraçada. E se a gente tivesse sorte, ela morreria. Se ela não morresse, pelo menos embora, com certeza ela iria. Eu estava com muita dificuldade para andar. Foi aí que o seu Agenor me colocou nas costas dele e me levou até minha casa. Ali ele foi fazendo curativos necessários no meu calcanhar. E quando minha mãe chegou, ela queria me matar, pois ela tinha dito para mim que eu nunca deveria sair de casa à noite sem ela. Mas como a dona Calopsita era uma pessoa de confiança, JRP, eu nunca achei que ela ia me caçar e dar cabo da minha vida. Muito menos pensei que ela virava uma fêmea do lobisomem. Seu Agenor prometeu que faria curativos em mim todos os dias, já que ali onde morávamos não tinha nenhum hospital. Aliás, não tínhamos condições de pagar hospital nenhum também. Minha mãe custou acreditar em tudo o que eu e o seu Agenor contamos para ela. E se não fosse o meu calcanhar, com as marcas de dentes, abocanhado, sangrando muito, eu acho que a minha mãe não teria acreditado, JRP. Eu estava traumatizado. Seu Agenor decidiu tacar fogo no casebre que a dona Calopsita vivia. Claro que ninguém soube que o seu Agenor era a pessoa que tinha tacado fogo no casebre. O pessoal passou a achar que a própria dona Calopsita tinha endoidado, tacado fogo na casinha de madeira e ido embora.
Os dias foram passando e, com o tempo, o meu calcanhar foi melhorando e levou vários meses para cicatrizar. Eu não sei como eu não fiquei manco de RP ou perdi o meu pé. Mesmo depois que o ferimento cicatrizou, continuei com a marca dos dentes daquele bicho no meu calcanhar. Eu te mostrei através da webcam a situação que ficou o meu calcanhar. Toda vez que eu olho para o meu calcanhar, eu lembro daquele fato ocorrido. Eu poderia ter colocado a foto do meu calcanhar para que seus inscritos e inscritas pudessem ver, mas eu decidi não fazer isso. Afinal, tudo que a gente posta na internet é fake news, é montagem, e o pessoal costuma dizer que é pura lorota, isso dá uma confusão danada. Devido a isso, eu decidi não fazer exposição do meu calcanhar. Calcanhar esse que você pode ver ao vivo e a cores, como eu disse, através da webcam. Trago no meu calcanhar a marca de um passado cruel. Depois daquela noite fatídica, nunca mais vimos a dona Calopsita, nem na forma humana, nem na forma de fera. Aquela senhora boazinha que fazia tudo para me ajudar, na verdade, era o demônio em pessoa. E se não fosse o seu Agenor, eu estaria morto. E não poderia contar o relato para vocês. Ninguém de RP ia saber o que tinha acontecido comigo. Eu ia desaparecer do mapa e ia ter uma morte horrenda. A minha mãe ia passar a ter uma tristeza profunda. Quanto a minha mãe chorou ao me ver naquele estado. Minha mãe ainda é viva, você pode vê-la através da webcam. E ela contou para você o fato ocorrido em lágrimas, pois até hoje ela se sente culpada, já que ela não estava comigo para me proteger. As lágrimas da minha velhinha mãe me tocam a alma. Afinal, ela não tinha culpa nenhuma. Ela trabalhava para dar o sustento e trabalhava suado, dobrado, na labuta. Eu fui enganado. Aquela fêmea do lobisomem aproveitou-se da minha inocência de criança. Mas assim como tem espaço nesse mundo para o diabo, também tem espaço nesse mundo para o bem. E o seu Agenor representou esse bem na minha vida, JRP. Não podemos julgar um livro pela capa, mas também não podemos confiar cegamente em todo mundo que parece ser muito bonzinho ou muito boazinha. Todo mundo sempre tem um lado negro. Algumas pessoas acionam esse lado negro e ele se manifesta com uma velocidade e um potencial incrível. E a situação é tão tensa que essas pessoas dissimuladas fingem ser aquilo que não são. A dona Calopsita era com certeza a representação da loba em pele de cordeiro. Eu espero que essa desgraçada tenha morrido, já que anos se passaram. Mas se ela não morreu e de repente ela estiver ouvindo esse relato, ouvir o relato, eu quero que ela saiba que eu não sou mais aquela criança inocente, besta, que tinha 8 anos e 1989 de RP. Hoje eu sou um homem preparado, armado e sempre atento a tudo e a todos. E por culpa dela, eu não confio em mais ninguém. E apesar de ter vivido anos e anos com medo, consegui vencer esse medo e aprendi a me defender. Que Deus abençoe você, abençoe todos os seus inscritos e inscritas e deixo aqui o meu muitíssimo obrigado por você ter sido tão gentil não só comigo, mas também gentil com a minha mãe, que é uma idosa já. Infelizmente, o seu Agenor já é falecido, mas eu consegui fazer com que você conversasse com o meu amigo de infância e com os pais que perderam aquele bebê na época da noite fatídica. Já que eu moro no mesmo lugar, sou casado, tenho filhos e minha mãezinha mora comigo. O que eu pude provar para você, eu provei. Já que quem viveu a verdade não teme a mentira. Fiquem com Deus, Jurandir Silva. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço ao meu inscrito Jurandir Silva, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, meu amigo querido, um hashtag treva beijos. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês
a baixarem o aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora pra Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa e eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo. Quero também que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixa o curte like, compartilhe os vídeos e dê uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs do signo zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras que eu amo. Também vou convidar vocês, caso vocês precisem de um curso especializado, seja de carga invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, GRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo, assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial, é vocês, Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela: ô, Kátia, eu conheci o seu curso através do Eu, Vocês, Mistérios da Escuridão da GRP. Ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desde já, a vocês, gratidão. Vamos ao Restrava Salve a eles, os membros do canal. A vocês, meus amores e amoras que eu amo, um Restrava Salve carinhoso. E o Restrava Salve para os membros vai para Shirza Fallon, Ivete Fagundes, Isabel Valdir, Marco Souza, Edu Gomes. Restrava Salve também para Evaldo Ribas, Sara Heloísa, Alair Moraes, Maria Galbo, Ermírio Eustáquio da Silva, Vandiva Lima de Almeida, Conceição Badaro, Minas Gerais, Daise Pereira da Silva, Joanete Rocha, Luciana Mendes, Sandra Almeida de Mendonça, Doutora Jane Lima, Ulisses Vieira de Melo, Bruna Viana, Cássia Marina, Ana Silva, Maria Socorro Silva, Daise Pereira da Silva, Nilton Franzon, Noemi Pasturiza, Rita Borges, Soline de Oliveira, Gislene Rocha, Brenda Lilian Correia, Narai Santos, Gleison Rodrigues, Mr. Silva. O grupo da Anarquia Bruxística, Irmãos Metralha Místico, Mazinha Ragno, Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão, Cláudia Montoro, sozinho das filhas Lei Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Blade, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do meu Chiqueque, Elias André e seu filho lindo Elson André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos Rebeca Vitória e Tauan, Fernando Alves Xavier e sua linda filha Gabi Xavier, Lucimar Silva da Bahia, Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda, Dona Margarida, Jaqueline Majeski de Curitiba, Paraná, do Céu Cândido, do seu filho lindo Gabriel, Felipe Daniel Carvalho, Letícia Carvalho, sua linda sobrinha Brenda, Ceci das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O resto, Treva Salve. É simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um Restrava Salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.